pensamento amarga. Telefonias, camisolas interiores, sacos, sacolas, calas e sabão para a barba. Ele vende tudo, vende sonhos à mão cheia, e bem precisa ter a voz bem afinada para dar a volta, meia volta, volta e meia, conforme a gente fica ou não em desbancada. Não dá comida e aí o banho da cobra. Banheira cobra, estica sempre e nunca dobra. E toma lá que te dá ele esta cassete. Fica sempre no cadáver. Se quem não dobra, vira a folha, o pé de breve.